Abre-se uma porta. Nasce uma amizade. Well, hello. Faz-se uma viagem. Se aceitares viajar com eles, what are you gonna do? You gonna shoot me in front of... nunca mais te vais esquecer. E também não vais adormecer de certeza. I'm just having a bad day. It's about to get a whole lot worse. O destino às vezes prega muitas partidas. A tempo e horas. Domingo, dia 6, às 22 horas, no Canal Hollywood.